Acho que foram todos. Mudar posição. Entendido. Vou disparar um sinalizador. Cuidado. Alvos marcados. Tudo pronto. Estou atirando nesse porco. Temos um homem abatido. Temos um homem abatido, porra! Só aguente firme, cara. Já vou pra aí. Pode deixar, cara. Segura as pontas. Eu tô indo pra aí. Fiquem em posição. Ah! Pressa pra quê, né? Homem ferido. Aguenta aí. Tô indo. Dá pra matar. Ah, valeu. Disparando o sinalizador. Continua andando. Entendido. Alvos confirmados, pronto para atacar. Abrir fogo. Entendido. Homem ferido, ferido em a merda aí, homem ferido. Você vai ficar bem, tá me ouvindo? Eu tô a caminho. Isso vai doer amanhã de manhã. Atirando o sinalizador. Você vai ficar bem, estou a caminho. Pretende me deixar sangrando aqui o dia todo? Aquilo é real?
Entendido. Alvos estão marcados. Aguardando. Homem ferido. Ei, ferido. Aguenta aí. Merda, homem ferido. Aquilo é real? Sinalizador. Temos um homem abatido. Você vai ficar bem. Estou indo. Homem ferido. Ah, cara, se você atirasse direito, eu não teria me fudido. Segura as pontas. Eu tô indo pra aí. Homem ferido. Você vai ficar bem. Estou indo. Oh, valeu. Tirando o sinalizador. Ah, maldição! Tá comigo? Já vou pra aí. Ah, porra! Que tal não me deixar levar tiro da próxima vez? Homem ferido! Homem ferido! Aguenta aí, eu tô a caminho. Ainda tá doendo. Merda, homem ferido. Aguenta aí, já tô chegando. Tudo limpo aqui.